Olá pessoal e bem-vindos ao Vlogmas número 15. Tô indo ao contrário porque a luz boa tá por aqui. Deixa eu parar um pouco pra conversar. Vamos fazer uma massagem. Muito boa. Sim, e aí agora a gente saiu de lá e estamos andando a pé até o shopping, porque ontem a gente ficou de provar pra vocês a de avelã com caramelo. De avelã com caramelo. E a gente vai fazer isso agora. A gente vai comer antes que a gente tá com fome. Simbora. Olha o céu, que lindo. Céuzinho lindo. Céu de Bauru, né? Muro, pô. Eu tô toda Natal. Yes, Chris. A gente tava quase chegando no shopping, aí resolvemos parar aqui no Lokma, que é um restaurante, é um café. Tá bem fresquinho, gostoso. Falei, Brica, para aí, já que esse é o último dia, vamos lá, lindão. E aí a gente parou aqui, vamos comer alguma coisinha. E aí a gente pega o Starbucks no shopping depois. Nossa! Nossa, tava muito gostoso. Agora a gente saiu do restaurante, tava delicioso. Tomamos um drinquinho. Tomamos um drink. E agora a gente tá aqui já chegando no shopping, né? Vamos pegar o Starbucks. O que faltou na Avenida, no caramelo. E aí a gente. Corre, corre. Run, run. E a gente já vai embora, que precisa editar o vlog mais de ontem, que eu ainda não editei. Estamos aqui, pedimos um quente e um gelado. Do mesmo sabor. Sim, que é o que a gente não pediu, né? Avelã caramelo. Caramelo de cima também tem que tirar, que não é vegano. Mas é isso. Vocês perguntaram se Biel é vegano, ele não é, tá, gente? Não. Ele só embarca nas minhas. Tô no processo. E é isso. A gente não vai provar aqui ou vai provar em casa? Quer provar no carro? Ah, carro ainda. Não tem carro. Aqui mesmo, né? Aqui, a gente prova ali. A gente vai conseguir esperar chegar em casa. Obrigado. Tá bem quentão, hein? Quase queimei a dedinha. Olha, gente, que fofo. Ele nem perguntou o nosso nome dessa vez. Aqui, Gabriel. Ah, não. Acho que ele não perguntou o nosso nome. Verdade. Ele lembrou da gente de ontem. Sim. Aqui, ó, Gabriel. Gabi. Gabi, não é? Não sei. GRB. Ou é o nome do bebê, da bebida? É, o nome do bebê. Aqui, Starbucks. Esse daqui é com leite de coco, a gente pediu gelado com leite de amêndoa. De amêndoa. Vamos ver essa loucura, é melhor, essa loucurona. Pelo menos agora a gente tem um copo da farinha. Sim. Tá bem quente. Tá friozinho aqui, gente. Tá um friozão. Ah, eu tô com o Papai Noel. Christmas. Tá. Olha, chegou esse aqui, tá, parece que tá bem consistente, tá bem frappuccino. Olha, parece, gente, a textura tá desse, bonito. Olha isso. Tá tipo bem coisa. Hoje parece que eles capricharam pra gente. É muito bom. Round meu favorito. Two. Round 2. Quente. Ah, tá bom? É gostoso? Ah, bem. É. Não gostou? Não, não é que eu não gostei, tá melhor do que o de ontem, eu acho. Deixa eu ver. Mas nada a declarar. Tá bom. Tá muito quente, né? É, prefiro gelado. É o melhor até agora.
Gente, esse aqui é muito gostoso e tipo, a textura tá muito boa. Tipo, esse é gostosinho, mas não pediria. Esse aqui eu pediria de novo. Mas o copo, a gente copo não é utiliza. Cadê o... Não tem o logão? Aqui? Não tem. Não esse... tem a bolota? Não, esse verde. Não tem. Verde? Como assim? Valeu, valeu, valeu. Bom, pessoal, a gente saiu lá do shopping, viemos aqui pra casa. Eu fiquei focada aqui 100% em editar pra vocês o vlog mais de ontem, que eu ainda não tinha editado. Já tá bem tarde, mas já tá indo pro ar. E enquanto isso, eu vou mostrar o que, que o Biel e minha mãe estavam fazendo, porque amanhã a gente, eu, meus pais e o Biel, a gente vai pra São Paulo. A gente tem uma reunião no F-Hits. Não amanhã, depois de amanhã, mas a gente vai acabar dormindo uma noite lá e a gente vai aproveitar para levar o Biel de volta para a casinha dele. Então, a gente está organizando as coisas e eles estão fazendo os presentinhos que a gente está separando para toda a equipe lá do F-Hits, que trabalha por lá. A gente comprou várias flores de cravo para presentear, que a gente vai falar um pouco sobre a nossa marca, para Alice, para Carol, que são as fundadoras do F-Hits, né? Eu faço parte do Friends F-Hits, então a gente vai levar o presente pra todo mundo que trabalha lá por esse ano incrível que a gente teve com eles, como sempre. E vou mostrar, eles estão lá trabalhando nisso enquanto eu tava aqui editando. Olha só. E aí, elfos do Natal? Estamos preparando os presentinhos. Olha que gracinha. Olha ali atrás, que graça que tá ficando. As florzinhas de cravo. Manda pra São Paulo. Só, põe só dois em cada folha. Aliás, por favor. But they hold nothing next to you. Cause you're shining like no other. Vocês viram que eu terminei de arrumar os presentinhos nas flores, as etiquetinhas. E agora eu vou começar a arrumar minha mala. Biel já arrumou dele, tá comendo o bolo que minha mãe fez pra ele. E eu fiz essas tranças que eu tô hidratando um pouco meu cabelo antes de lavar, que eu vou contar pra vocês como eu faço direitinho no vídeo específico pra isso no canal principal. Mas é isso. São só 2 dias, a gente só vai dormir uma noite, então eu vou tentar ser o mais sucinta possível no que eu vou levar. Mas simbora então. Vocês viram que eu dei uma ajeitada na mala? Está pronta? Ainda não, olha só, vou mostrar como tá a situação e aí vou mostrar pra vocês o que eu tô levando. Então eu tô levando o Biel. Bom, eu tô levando um blazer, que eu sempre gosto de levar em viagem, porque é uma peça bem coringa assim, que deixa qualquer look mais arrumadinho. Esse aqui é um sapatinho, minha bolsa de mão, isso aqui vai na mala de mão, chinelinho. Eu amo esse daqui. Essa bolsa baguete. Aí pra cá tem o look que eu vou usar na reunião e pra voltar.
É, aqui tem um look que eu vou usar amanhã, então deixa eu deixar aqui. Aqui tem o meu shortinho que eu gosto de usar sempre. E essa camiseta, duas camisetas na verdade, eu não sei qual que eu vou dormir, qual que eu vou voltar. E aí aqui é um conjunto de moletom, que eu não vivo sem. Então, conjunto de moletom aqui também. Aí, na minha necessaire tem de maquiagem. É, coloco um pouco do pó da Laura Mercier nesse potinho menor, pra eu não ter que levar aquele grandão, né, ocupa menos espaço. Tem esse tinte aqui da Dailus, paletinha trio do Boticário. Essa base aqui que eu tô levando, que é Mara, do Boticário também, que já tem proteção solar, tem uma cobertura incrível. De corretivo eu tô levando esse daqui da Tarte, Shape Tape, e também levo esse corretivo aqui que é da Happn, que ele é, que eu uso ele de contorno líquido. Tem o tinte da Glossier, que é o blush. Tem máscara do Boticário. Esse batom que eu mostrei pra vocês, que é da Essence, é o único que eu tô levando. Primer matte da Bae Young, pra deixar a pele sequinha o dia todo. Aí essa sombra aqui pra eu fazer o delineado se eu quiser. Pra sobrancelha eu tô levando essa daqui da Essence, que eu tô gostando bastante. Legal que não tá focando em nada. Aqui. Alguns pincéis básicos. Uma Beauty Blender. E um delineador. Eu ouvi você falando na Beyblade. Falei, ué. Agora é só colocar tudo na mala e partir o SP. Pera. Bebe a... Nossa, gente. Ai, Lorena. Nossa. Parece uma foquinha. Gente, que... Partiu o SP. And though this long December night. Olha só o saquinho da Senhora Sono ajudando em tudo, gente. Olha, eu amo só esses saquinhos assim. Reutiliza tudo, é muito, hein? Bom. Nada de desperdício. Dynamite Holiday Remix, que é com Jingle Jingle Bells. Perdi. Eu não lembro de tudo. Cadê? Que? Já foi? Já foi? Eu falei que eu não lembro de tudo. Entendi. E um bicho. Esse remix, escutem, é muito bom. Jingle Bell. Tá um friozinho aqui no Polo Norte. Tá um friozinho, tinha que me aquecer. Ó, vem virou a câmera. A câmera tá com problema de novo. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell, rock. Entendeu que eu sou São Silo? Jingle, Jingle. Gente, vocês gostaram do meu look invernal? Bauru. Ficou ótimo. Pronto. Acabou, parece. Arrasou, não tava nem aí.